O plenário virtual do Supremo Tribunal Federal julgou na última sexta-feira que é válida a lei que permite ao corregedor de justiça cancelar registro de imóvel rural. A decisão ocorreu após análise de ação judicial protocolada pela Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, a CNA. Então vamos entender os reflexos desta decisão com Rogério Devisati, que é presidente da UBAU, que é a União Brasileira dos Agriristas Universitários. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Fábio. Boa tarde aos que nos assistem. Eu sou presidente da Comissão de Assuntos Fundiários da UBAU. E nós temos enfrentado várias questões relacionadas aos temas, inclusive esta relacionada à recente decisão do Supremo Tribunal Federal nessa ação proposta pela Confederação Nacional da Agricultura e Pecuária, que é uma ADPF, uma ação de descumprimento de preceito fundamental. Ocorre que a decisão do Supremo foi unânime no último dia 24 de novembro, em razão dessa ação proposta em abril deste ano, e o Supremo manteve o seu posicionamento anterior em processos de outra natureza, como mandado de segurança, confirmatórios, Fábio, de cancelamento de mais de 5 mil títulos ocorridos no Pará há cerca de 10 anos, e do provimento do Conselho Nacional de Justiça a respeito. E é bom lembrar a todos que o próprio Supremo Tribunal Federal já havia declarado constitucional a Lei 6739, 79, esta questionada, e muito bem, pela CNA. E o Supremo, ao tempo, entendeu que, não sendo inconstitucional, ela vigia, e o procedimento de cancelamento administrativo é válido, o que causa algumas perplexidades na realidade do nosso país. Pois é, e ainda temos aí a situação de que alguns especialistas consideram que não houve aí uma defesa da propriedade, né? Pode ser uma afronta, acabar que não vai conseguir ali, talvez, ter uma ampla defesa, né? Só depois de já ter sido anulado o registro, né? Quer dizer, primeiro cancela-se, depois que corre atrás de tentar provar a situação a favor de quem estava lá estabelecido, registrada de forma oficial, né? Perfeito. O que acontece é que essa lei, ela diz exatamente isso, que a requerimento de pessoa jurídica, né, ao Estado, enfim, ao corregedor da justiça, são declarados, veja, não só nulos e inexistentes, tanto o registro quanto a matrícula do imóvel rural, vinculado, diz a lei, a título nulo de pleno direito. E aí, veja, se fosse nulidade só do registro, seria uma situação. Mas é a nulidade do registro decorrente de um título cancelado administrativamente. Nós temos questionamentos outros, Fábio, no estado do Manaus, no estado do Amazonas e Manaus, no estado da Bahia, e um deles é que se cancelou administrativamente, por ato do corregedor, registro decorrente de decisão judicial. Daria-se validade, portanto, a um ato administrativo do corregedor, e não um julgamento em processo judicial, para se declarar nulo e inexistente o registro de um imóvel, cujo registro especificamente decorreu de uma ordem judicial. E aí nós entendemos que a declaração de nulidade deveria decorrer de um feito judicial também, com contraditório próprio e intrínseco a este procedimento judicial. O nosso questionamento, inclusive, é no sentido de que esse cancelamento, veja que interessante, decorreu de da situação que nós narramos, mas ocorreu antes de 2001. E qual é a importância disso? Essa lei de 79 foi modificada em 2001, e só em 2001 expressamente se autorizou cancelar administrativamente, certo ou errado, no nosso entendimento. Mas aí surge a previsão legal de cancelamento administrativo de um registro decorrente de ordem judicial. Antes, portanto, no nosso sentido, não poderia de forma alguma.
Então, são especificidades da realidade fundiária brasileira em vários e vários estados, com áreas pequenas ou áreas grandes, produtivas ou não, isso não interessa. A questão é o cancelamento administrativo sem o contraditório em própria esfera judicial. E daí o fundamento e a pretensão anulatória via ADPF, muito bem formulado pela CNA. E agora, porque também surge uma questão quanto à herança, a imóveis antigos. Essa decisão abraça todas outras situações ou somente a partir de agora? Não, a DPF ela era relacionada à validade e eficácia da existência da própria Lei Federal 6739-79. Curioso notar que na época da sua elaboração no Congresso Nacional, o deputado federal da época, chamado Ademar Santillo, dizia: esse projeto de lei é uma violência. Exatamente por tudo isso que nós conversamos, Fábio, e que em outras pretensões judiciais, inclusive esta da CNA, foi questionada, a falta de contraditório próprio e específico. Diz a ação, fala a lei 6739-79 que o prejudicado, né, ele chama de interessado, na verdade, é o prejudicado, se quiser questionar o provimento do corregedor, deverá fazê-lo em ação própria. Entendi. Ou seja, posterior. Entendi. Quer dizer, demandaria tempo, de recursos e ainda indefinição, sem dúvida nenhuma, até essa decisão, sendo que já perdeu. É interessante é isso, não se permite ali um prazo para se ter a ampla defesa, o contraditório, né? Já parte do princípio de que você está errado e que já é cancelado o registro, anulado o registro, né? O Supremo vem entendendo, como nós mencionamos aqui rapidamente, é uma matéria muito complexa, mas o Supremo vem entendendo que o contraditório em via administrativa é o bastante. Então, o ente público pode chamar o interessado e naquela instância administrativa, satisfeita plenamente ou não, porque existe uma série de proteções constitucionais e legais para o administrado perante o poder público, né, a princípio dos motivos determinantes, uma série de circunstâncias na motivação do interesse para que não haja desvio de finalidade, não haja perseguições, né, não haja assédio moral, enfim, tem uma série de circunstâncias que vão ser consideradas em cada caso concreto, né? Mas o Supremo vinha entendendo que seria suficiente haver o contraditório em via administrativa. E esse posicionamento do Supremo, ele não nos surpreende, particularmente na medida em que o Supremo vinha adotando esse tipo de posicionamento em decisões monocráticas, em decisões colegiadas, já há muito tempo. Não tinha enfrentado ainda uma ADPF, como o fez agora, mas manteve o seu entendimento, a sua linha de jurisprudência, digamos assim. Rogério Devisatti, muito obrigado pela participação, por trazer mais informações, esclarecimentos aí dessa decisão, que é, como o senhor disse, para alguns é ainda muito complexa e é necessário, às vezes, fazer um juridiquês, né, dos termos técnicos para que fique mais compreensível para todos. Muito obrigado, então, uma boa tarde, uma ótima semana. Vamos acompanhar esse caso e, quem sabe, na próxima a gente também consegue conversar novamente. Agradeço a Abramaz, a Fábio, a todos, e estou sempre à disposição de vocês.